Conta. Eu não tenho história para contar. Naquele dia da fogueira aqui, meu amigo, porque a gente não apareceu mais aqui, nem você também. Quando vocês estavam? Nós tínhamos viajado, chegamos hoje. Por isso que eu vim aqui. Bicho, eu vou te falar uma coisa. Saber como é que você tava e tal. Naquele dia que vocês saíram daqui, eu quero que vocês vejam. Eu queria que vocês estivessem aqui para vocês verem. Vê o quê? Meu amigo. Tu já vai começar com tudo. Não, pô, tá. Ó, o pior de vocês é isso, que o cara conta uma história, aí você diz logo, é mentira, é mentira. Pô, se eu tô dizendo o que aconteceu, foi porque eu vi. Foi porque eu vi, agora tá certo, não sei. É o significado. Não sei é o significado, o resultado, porque não deu como eu tirar a realidade. E tu não sabe o significado do quê? Do que? Eu vou lhe contar, deixa eu contar. As casacas de couro, é claro, né? Sim, conta, vai. Mas não venha com mentira, não. Por Não é? caridade. Eu tô lhe contando a você por caridade, bicho, ó. Sem mentira nenhuma, sem mentira. Nós ficamos por aqui, brinquemos por aqui, você foi embora. Minha rede estava armada aqui, nesse corredor aqui, nessa pilastra aí. Eu recebendo, vendo o claro do refletor, o claro da fogueira e a quinturazinha da fogueira, quinturinha, não, fiquei deitado aí, eu dormi aqui mesmo. Tu dormiu aqui na rede? Dormi aí. Eu aqui não tenho canto certo para dormir aqui não. Aí me deitei. Meu amigo, quando foi lá para de madrugada, era de madrugada velha. Pronto. Aí eu tava deitado e vi aquele negócio arriado, com quem tinha sido a fogueira que tinha arriado, né? E vai queimando aí, ela arreia de vez. Sei. Aí eu levantei a vista assim que eu olhei. Ô bicho, 3 fantasmas. Pronto. Pronto uma porra. Ô bicho, eu te digo a tu, ó. Ela pegou assim, ela veio, eu olhei daqui, eu deitado na rede, eu levantei a vista assim, que eu olhei, eu até pensei que era garrota, o cachorro que estava lá encostado. Ela baixou aqui, uma. A mais infeliz que tinha era uma. As outras ficaram, e diga que uma mais pequena que os olhos, que eu chamegava assim. A bicha, ela pegou um monte de tição aqui, nas mãos, eu não sei como ela não se incendiou. E me deu em procura de minha rede, aí eu nunca fiz, né? Eu me arrupei todinho, bicho, ó. Eu tô dizendo a você. Mediu em quê? Ela o quê? Me deu em procura de minha rede. Aí eu digo assim, quando eu olhei, eu digo, que peste é isso? Eu digo, opa, que negócio é isso aí? Quando disse assim, eu também aqui pulei da rede no chão, eu digo, eu vou pra dentro de casa, que minha faca tava aqui dentro de casa e tudo. Parti pra dentro de casa, quando eu cheguei aqui, que eu fiz essa manobrazinha aqui, eu olhei pra trás, nada. Canto mais limpo. Não vi, não tinha ninguém. Tava só a fogueira e a rede ainda se balançando. Se inscreva nesse canal, dá o like, ó. Mete bloca. Mete o dedo, bota pra arrombar, mano.